É, com a palavra deputado Kim Cataguir. Senhor presidente, aproveitar esse momento de votação aqui para elogiar o trabalho do subtenente Gonzaga, né, que é o grande articulador dessa comissão, dos futuros aí que nós ainda não sabemos, mas dos futuros presidentes, aí vice-presidentes e relator desse trabalho importante, porque a gente de fato e até conversava com o parlamentar do PSOL aqui. É um tema tão evidente de que a gente tem um sistema esquizofrênico na nossa polícia e que a gente tem um sistema cartorial que direita e esquerda concordam que a gente precisa trabalhar num modelo de ciclo completo de polícia, né? Hoje, basicamente, vamos supor que vem aqui um assaltante, roube a carteira do deputado Paulo Ganime e aí. Roube a sua carteira, deputado Paulo Ganime, especificamente a sua. Roubou a carteira do deputado Paulo Ganime, que é um, dep que é um deputado rico, né? Que é um deputado que vem dos, dos bancos, etc. Então com certeza seria o alvo de um assalto, e que nós chamássemos, nós ligássemos para a polícia militar, para polícia militar vir aqui e tomar uma atitude. Né? Vamos supor que o, o assaltante vá para outro plenário, aqui o plenário vizinho, e aí a gente fala para polícia militar, olha, foi assaltado aqui o deputado Paulo Ganimi, etc. A gente gostaria que fosse feita investigação, que pegasse, feito um inquérito. O policial militar nos responderia, pô, mas o crime já aconteceu? Putz, Então é lá que a polícia civil tem que fazer um bo. E aí eu iria lá para fazer um boletim de ocorrência junto com o deputado Paulo Ganimi e a gente relataria o que aconteceu. E a gente ainda poderia dizer, bom, mas no plenário do lado ali ainda dá para pegar o criminoso. Ele ainda tá lá. Dá para gente ir lá atrás dele. A Policial civil olhar para a gente e falar, putz. Primeiro que ia ser o escrivão, né? O escrivão ia chamar o agente, é o agente ia chamar o delegado, e o delegado ia falar, puta, mas tá acontecendo agora. Tem que falar com a Polícia Militar. E aí, a gente ia falar com a Polícia Militar, ia continuar nesse ciclo vicioso, e uma vez a gente fazendo um boletim de ocorrência, esse boletim ia passar para cartório do delegado, aí do cartório do delegado ia passar para delegado, aí o delegado ia passar de novo para o agente, que ia passar para o escrivão, que ia passar para diligência, ia fazer a diligência, essa diligência ia voltar para o cartório do delegado. Do cartório do delegado ia voltar pro delegado, Início já acabou o prazo de investigação. O delegado pede mais prazo pro Ministério Público, o Ministério Público pede pro Judiciário, o Judiciário dá mais prazo pra investigação, volta pro Ministério Público, o Ministério Público devolve pro cartório do delegado, o cartório do delegado devolve pro escrivão, o escrivão devolve pro delegado e até aí acabou o prazo mais uma vez. para pedir prazo de novo pro Ministério Público e pro Judiciário. Então a gente tem um sistema que é absolutamente ineficaz e que é a razão pela qual nós não temos a maior parte dos crimes solucionados. né? É, absurdo, é um absurdo a gente tem aí só 8% dos crimes solucionados, isso dos dados que nós temos, né? Porque das secretarias de segurança pública dos estados mais precárias, nem sequer os dados das investigações nós temos. Então, parabenizo, inclusive, a condução de Vossa Excelência aqui para a instalação dessa comissão e também desejar boa sorte ao nosso futuro relator aqui, o deputado. Paulo Ganimi que ele não seja assaltado em toda a sua trajetória como relator do ciclo completo de polícia e que a gente consiga fazer um trabalho conciso para acabar com esse nosso sistema cartorial é inaceitável que da mesma maneira quando furtavam uma, um pacote uma bolsa de ouro do Dom Pedro II o inquérito policial seja o mesmo para hoje de um assalto um latrocínio um homicídio um estupro a gente precisa rever o nosso sistema de inteligência a gente precisa rever o nosso sistema policial não dá para ficar nisso de cada um jogando a batata quente um para o outro, vamos transformar cada policial numa delegacia ambulante, vamos fazer com que ele já possa chegar, já possa pegar depoimento, já possa pegar imagem de câmera, já tenha uma interlocução direta com o Ministério Público e já entre com a denúncia e que a gente tenha um sistema eficiente para efetivamente punir aqueles que cometeram os crimes e inocentar aqueles que não cometeram. Muito obrigado, presidente.